Olha o que acabou de chegar aqui pra mim, eu vou abrir aqui junto com vocês. Chegou mais um pacote da Shein, vou abrir pra mostrar pra vocês. Dessa vez eu não peguei nenhum look, é tudo coisas de casa, decoração, acessórios, coisa que a gente tava precisando. Tem uma pessoa aqui, gente, que tá sentada aqui no chão, esperando pra ver se tem alguma coisa pra ela. Ó. Toda vez tem que ter alguma coisa pra ela, entendeu? Aqui. Ó, começando por esse carregador portátil. Eu preciso muito dessas coisas, porque às vezes eu quero gravar vlog pra vocês na rua, e aí eu acabo não tendo como fazer isso. Então eu comprei esse carregador portátil aqui, que eu sei que vai me ajudar bastante. Ele tem várias entradas, sabe? De Android, de iPhone, e por aí vai. Ele é bem pesadinho, tá, gente? Ele é mais pesado que um celular. E aí eu vou mostrar pra vocês os cabos aqui. Gente, eu tava doida por um desse aqui. Doida, procurei muito aqui. E achei esse na Shein bem baratinho. Resolvi comprar, olha aqui, ó. Ó, cabo de iPhone. Um cabo maiorzinho, que eu não sei o que que é. Que deve ser de Android, né? Aí aqui, ó, liga. Ele vem com um cabinho. Que é esse aqui, ó, pra carregar ele. E depois que eu testar, eu mostro pra vocês em relação à bateria, ó. Aqui o cabinho aqui. Gente, olha isso aqui. Ai, acho que tá aberto. Olha o que eu comprei. Uma escova secadora na Shein, super baratinho. Vou botar aqui o valor, tudo pra vocês. Ó, ela lembra muito aquelas escovas da Britânia e tal, ó. Eu precisei, infelizmente, depois eu vou contar pra vocês sobre isso, mas eu precisei comprar. Ela é super levinha, bem mais leve do que a da Britânia que eu tenho aqui. E aí a gente vai ver se vai durar essas cerdas aqui. A entrada dela é essa daqui. E eu não sei se ela é 220, gente. Eu vou ligar aqui agora. Tá ligada, olha. Ó, desliga. E o mesmo barulho que faz, ó. Mais forte, ó. As luzes ficam acesas. É. Normal. Só fica a luzinha acesa mostrando que tá ligada na tomada, né? Mas é isso, funcionou. Esse aqui é um fone, aqueles fones de Bluetooth, que eu peguei pro pai da Sofia, ele tava precisando, então eu peguei pra ele. Nossa, ele é pequenininho, olha a caixinha. Eu imaginava que ele era grandão, gente. Como é que eu vou usar o fone? Peraí, filha, peraí, filha. Calma aí, é um problema. Gente, eu não imaginava que ele era tão miudinho desse jeito. Olha aqui o tamaninho. Quem olha ele lá no anúncio e tudo, imagina que ele é enorme, ó. Mas ele é bem miudinho. Ó, mas é lindo. Olha isso, gente. Lindo, ó. Ele acende. Não sei se dá pra vocês verem aí, mas ele acende azul aqui. Ó lá, ó. Ó lá. Eu tenho um problema. É muito lindo, ó. Piscando. Ele é lindo, mas ele é bem pequenininho. O bom é pra quem gosta de coisa assim pequenininha, né? Pra caber na bolsa. E olha isso aqui, gente. Aquele arquinho que tá todo mundo atrás. Consegui achar lá na frente. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha que gracinha. Olha o tamanho. Jesus amado. Esse aqui é enorme, mas é lindo, gente, ó. Ele é acolchoado, sabe? Parece coisa de ursinho, só que não é peludo. Muito lindo, o acabamento é perfeito. Ah, isso aqui eu tava precisando muito, que é... Como é que é o nome? Sim, tá, se liga aí. Cabide, isso aqui é cabide, tá vendo? É aquele cabide, gente, que você pendura várias coisas aqui, ó. Eu vou abrir aqui pra mostrar pra você. Olha como ele é, gente. Ó. Ele é assim, tá vendo? Você pendura ele lá e pendura tudo aqui, ó. Ó, mais cabide. Eu peguei esse aqui que vem 10, porque eu tô precisando muito de cabide, gente. Vocês sabem que... Tem muito look aí que tá chegando da Shein e eu tô ficando sem espaço no meu armário. Então eu teria esse kitzinho aqui, ó, que vem 10, mais esse outro aqui que dá pra botar várias coisas também dentro. Vou mostrar pra vocês, ó, o cabide. Pra quem estiver querendo comprar também, né? Ó, gente, eu peguei esse begezinho pra poder ficar neutro, né? E olha, eles são bem, tipo assim, são de ferro, ó. E são bem fininhos, não é nada muito, ai meu Deus, mas também foram bem baratinhos, ó. Uma colcha pra minha cama. Essa colcha aqui é aquela... Como é que é o nome daquela colcha que eu comprei pra você? Sei lá.
Esqueci também o nome. Essa coxa tinha nova. E aqui vem a colcha e duas fronhas. É um kit que vem três peças. É bem grandão, a minha cama é a Queen. E eu peguei o tamanho que é pra ela. É muito lindo. Depois eu vou forrar a minha cama e vou mostrar pra vocês. Um fone pra querida aqui, que ela vai mostrar aqui pra vocês. Lembrando que a Black Friday da Shein começou agora no dia 13 e vai até o dia 25 de novembro. Então não perde a oportunidade, porque tem muito item barato, gente. Eu comprei esse fone aqui, ó, na promoção por R$15 e o valor dele é R$130. Então fiquem de olho lá no aplicativo, que tá valendo muito a pena. Ai, que lindo! Mostrei! Olha que lindo, gente! Ela pegou o rosinha, que ela gostou mais. Tira de dentro da caixinha pra mostrar melhor. Abre ele. Bota. Olha que lindo, gente. Ó, ele vem com um cabinho aqui, ó. Provavelmente pra conectar em algum lugar. E esse aqui é o de, deve ser o de carregar, vem com dois. E ele é super lindo. Há um tempo atrás ele tava na promoção aí, na Shein. Só que eu não comprei na promoção, não. Eu comprei antes disso. Mas peguei um na promoção que vai chegar e eu vou mostrar pra vocês o meu. Depois ela vai testar e vai falar pra vocês em relação à qualidade do som, volume. Né, filha? Toma. É. Não! Viu, gente? É assim, é maluquice. Essas foram as minhas comprinhas que chegaram ainda, Shein. Eu vou deixar pra vocês o ID de cada produto, o cupom de desconto pra quem quiser utilizar. E é isso. Me conta o que vocês acharam. Não esquece de deixar o like. Um beijo!